sei se você lembra daquela plaquinha que tem o relógio do Sicredi. Cobriu tudo, acabou. Aí, agora, ó. O carro dele tá ali. Olha o carro do bombeiro sendo arrasado lá. Olha que doideira. Agora. Tem não sei quantos metros dentro da loja. Não sei nem o que fazer, né? Olha que doideira. Olha isso. Olha isso. Os bombeiros estão ali dentro ali agarrados. Vamos fazer o quê? De bote? Nadando? Não tem o que fazer. Olha. Olha outro carro lá.